Vamos ver se a gente pega um peixe na superfície aqui. Olha lá, tá estourando lá. Os peixes estão estourando muito na beirada lá, cara. Tá atrás, tá atrás, tá atrás, tá atrás, tá atrás. Pega, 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 pega. Veio atrás, mas não pegou. Ó, errou o bote. Caramba, era peixe grande, hein? Nossa, olha o estouro, cara. Pegou. Nossa, olha o estouro, cara. Pegou. Pegou, cara. Pegou. Nossa, que explosão na superfície, cara. Nossa, que animal, cara. Nossa, o estouro que esse peixe deu. Olha, cara. Nossa, isso. Estouro que esse peixe deu. Olha, cara, grandão, hein? Charutou a isca. Nossa, olha. Caramba, velho. Nossa, olha. Caramba, velho. Você é maior do que eu imaginava, cara. Nossa, cara. Você charutar uma isca desse tamanho, cara. Olha, vou falar pra você, hein? Ó, tá voando, bro. Falar pra você, hein? Ó, tá voando, bro. Fora da água pra tá charutado. Superfície, fiel. Para, rapaz. Você tem que cansar logo pra, né, tirar você, rapaz. Deus o livre nós encontrar um tubarão aqui. Vai pular. Eita, pula bonito, hein? Vem aqui pra nós soltar você. Vem aqui. Só vai pular agora. Só vai pular dentro do caiaque. Quieto, quieto, quieto. Só sossega. Só sossega. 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 Sossega que eu vou pegar você na brincadeira. Que é pra nós não se machucar. Nem eu, nem você. Pra dentro do Iron Zera. Vou botar você do outro lado, cara. Eita lá, vida. Nossa senhora, olha a isca lá. Olha a isca lá dentro. Parece que a isca não tá nem fisgada nele. Ah, tá. Olha aí a isca. E olha o peixe. Aí, ó, o balão uns 80. Mais ou menos uns 80. Vamos deitar você aqui pra uma foto no Iron. Explodiu na superfície. E agora eu vou mandar você pra casa, rapaz. Você brigou muito. Então vai, pode ir. Vai embora, rapaz. Ah, tá de boa aí, ó. Ah, tá de boa. Aí foi embora, galera. Primeiro peixe no Iron. É Iron, filho. É Iron. Iron, velho.
E foi, galera, ó. Então esse é um momento importantíssimo, tá? É o primeiro peixe fisgado no Kayak Iron. É, primeiro robalo fisgado no Kayak Iron. Um flechão desse aí, coisa mais linda. E olha esse nascer do sol. Olha que coisa mais linda, cara. Eita, privilégio poder estar pescando agora, hein? E é isso aí, vamos tentar pegar mais na superfície. Vou ter que amarrar de novo, porque com certeza ele puiu bastante o líder. Vou tentar pegar mais um ali. Vambora. Caiu. Tava soltinho na boca dele. Ai, lindo. Olha que robalo mais lindo e saudável, cara. Nossa, tem uns parasitas na boca. Mas olha que coisa linda, hein? Ó. Kayak Iron dando sorte, mostrando que o bicho veio pra ficar mesmo. Olha o bocão, um parasita na boca dele ali. Ah não, isso não é parasita não, cara. Isso aqui é espinha do peixe que ele tá comendo, certo? Ele vomitou. Olha que amarelo esse peixe, cara. Olha que amarelão. Vou mandar ele pra vida. Pera aí, garoto. Calma, relaxa. Não precisa chacoalhar. Vai soltar você. Não precisa chacoalhar. Eles acham que a gente não vai soltar eles.